Olha só. Passa a bola dentro de trás e frente. Ninguém na marcação do Brasil. Isso aconteceu aos 26. Mas aos 24. Não é nem 26, eu preciso, não precisamos tomar a bola. Olha só, então foi 23, 24 e 25. Até se apoia. Agora ficou. Eu pego aqui a madeira, faço o módulo, né? E daqui sai o tamanco. Isso aqui, os chaveiros, essas bonecos de pau, jaraguá, faço um bocado de besteira aqui. As coisas que eu abandono minha casa por isso aqui. Às vezes a mulher briga comigo que só. Rapaz, se eu fosse tu levava os troços pra lá. Eu digo, não, é porque ali. Vem muitas coisas na minha cabeça que me renova a vida. Entendeu? Ali está meu protetor, que eu sou católico. São Francisco de Assis. É meu mestre, segundo mestre. Não, o primeiro mestre, segundo foi Lula Calista. Esse é o primeiro meu mestre. Me dá ideias. É a cor do bode. Isso aqui, quanto mais velho fica, mais fica bonito, certo? Ele não fica essa cor. Fica uma cor bem fechada, um escuro. Bem fechado depois, num tempo. Entendeu? Cantava que dizia assim. O coco do coqueiro é duro, o corpo da morena é mole. Se mexe coco, não era no coco, não era bola. Se mexe coco, não era no coco. O corpo da morena é duro, o coco do coqueiro é duro, o corpo da morena é mole. Se canta coco, não era no coco, não era bola. Muito bacana, porque o coco é a única dança que não tem, assim, maldade, né? Todo mundo dançar à vontade, brincar à vontade. Então isso é uma coisa que... Coco não, mas rezado São José dançou. O pai adotivo de Jesus Cristo, né? Tem até a música, né? Você já viu a música? Ela diz assim... Ou de casa ou de fora, ou de casa ou de fora, Maria vai ver quem é, Maria vai ver quem é. São os cantadores de rei, são os cantadores de rei, quem mandou foi São José, quem mandou foi São José. São José também dançou nesse dia de alegria, mas depois de muito tempo, São José também chorou.
A boneca de pano no recreio da escola. Tô brincando, cavalinho de barro. A boneca de pano no recreio da escola. Tô brincando. Essa música eu fiz para as crianças. Então, quando eu chego nas escolas, né? E essas crianças aqui, já, quando me vê, já começam a cantar a música. Todos eles já aprenderam. Então, eu fico muito feliz. O meu trabalho com as crianças, sem querer, sem receber nada de prefeitura, eu não gosto nem de estar perto de prefeitura, mas fazer meu trabalho à vontade. Aí eu também. Foi quando eu pedi a Deus que me orientasse. Me orientasse no meu caminhar sobre minhas letras, que eu só tinha feito duas músicas e tal. E foi daí, tinha dia que eu fazia duas músicas rápido. Eu acredito muito que existiu essa grande força. Existiu não, está existindo cada vez mais. Né? E está cada vez mais me orientando mais, né? Graças a Deus hoje eu tenho minhas letras, já cedo para outras pessoas. Agora, fazer questão para pelo menos música não. Eu dou os meninos lá em Recife, para todo canto. Vários cantores lá e já cantam minhas músicas. Não estou nem aí. Aí grava. Quando eles gravam, não. Quando eles gravam, já vem aqui, traz um dinheiro, uma coisa. Né? Eu não estou nem esperando. Quando a festa chegou, tua música está gravada no meu CD. Eu vim te pagar um dinheiro aí, trouxe uma caixa de CD. Então isso para mim é importante.